sons e explicação de 10 animais fascinantes. Deixe o seu like. Inscreva-se no canal e ative o sininho para não perder nenhum vídeo novo. A águia é uma ave de rapina que pertence à família Cipitridaida. Ela é uma das maiores e mais poderosas aves de rapina do mundo, com uma envergadura que pode chegar a mais de 2 metros. As águias possuem um bico forte e curvo, que é usado para capturar suas presas, que geralmente incluem outros pássaros, mamíferos e peixes. O antílope é um mamífero, encontrado principalmente na África e na Ásia. Existem mais de 90 espécies de antílopes, variando em tamanho e aparência, desde o pequeno antílope do Iqueira até o majestoso kudu. Os antílopes são animais elegantes e graciosos, com uma pelagem geralmente fina e curta, adaptada para suportar o clima quente e seco em que vivem. Eles possuem pernas longas e ágeis, que lhes permitem correr rapidamente e saltar alturas consideráveis, tornando-se difíceis de capturar por predadores. O avestruz é a maior ave do mundo, podendo chegar a medir até 2,5 metros de altura e pesar cerca de 150 quilos. É uma ave que não voa, mas é capaz de correr a uma velocidade de até 70 km por hora, o que a torna um animal mais rápido em terra firme. O boi zebu é uma raça de bovino originária do sul da Ásia, que foi introduzida no Brasil no início do século XX. Eles são reconhecidos por sua adaptação a climas quentes e secos, e por sua capacidade de resistir a doenças tropicais, o que os torna uma opção popular em regiões de clima quente, como o Brasil. Os bois zebus possuem uma pelagem característica, com pelos longos e grossos, além de uma corcova proeminente nas costas. O burro, também conhecido como asno, é um mamífero herbívoro. Eles são animais domésticos utilizados em diversas atividades, como transporte de carga e tração de carroças. Os burros possuem um corpo robusto e pelagem geralmente cinza ou marrom. Eles são animais resistentes e adaptáveis, capazes de suportar longas caminhadas e carregando cargas pesadas em condições difíceis. Sua alimentação é baseada em pasto e forragem, e eles podem viver por até 40 anos. O camelo é um mamífero da família Camelidae, conhecido por sua capacidade de se adaptar a ambientes áridos e quentes, como desertos. Eles possuem uma série de adaptações físicas únicas que lhes permitem sobreviver em condições extremas, como a capacidade de armazenar grandes quantidades de água e de suportar variações de temperatura. Os camelôs são animais de grande porte, com uma altura que varia entre 1,5 e 2,2 metros. A coruja é uma ave noturna, presente em todas as partes do mundo,
exceto nas regiões polares. Elas se alimentam de pequenos animais, como roedores e insetos. As corujas possuem características físicas únicas, como asas largas e penas macias que permitem voos silenciosos, além de grandes olhos redondos que lhes permitem enxergar com pouca luz. Na Grécia Antiga, a coruja era associada à deusa Atena, representando a sabedoria e a razão. O falcão é encontrado em todas as partes do mundo, exceto na Antártica, e possui mais de 60 espécies diferentes. Os falcões possuem um bico curvo e forte, utilizado para capturar suas presas, que incluem principalmente aves e pequenos mamíferos. Eles possuem excelente visão, são conhecidas por sua habilidade de caça em pleno voo, podendo atingir velocidades superiores a 300 km por hora em seu mergulho em direção à presa. A gazela é um mamífero, encontrada principalmente na África e na Ásia. Existem cerca de 19 espécies de gazelas, variando em tamanho e aparência, desde a pequena gazela dama até a gazela gigante, que pode chegar a medir mais de 1 metro de altura. As gazelas são animais ágeis e graciosos, com uma pelagem geralmente fina e curta. Elas possuem pernas longas e finas, que lhes permitem correr rapidamente e saltar alturas consideráveis, tornando-se difíceis de capturar por predadores. O pinguim é uma ave marinha que vive no hemisfério sul, especialmente na Antártida, mas também em outras regiões como as Ilhas Galápagos e a África do Sul. São aves adaptadas para viver em ambientes frios e aquáticos, com um corpo aerodinâmico e revestido de penas densas e impermeáveis que os mantêm aquecidos na água.